Estamos aqui para um vídeo muito especial nesse canal. É isso aí que você viu mesmo. O meu irmão desenvolveu um jogo, cara, e já tá na Play Store para baixar se você quiser. Tá aqui na descrição o link para baixar o jogo Body Rain. A gente tem que matar o máximo de zumbis possível aqui. É um jogo de tiro e vamos testar ele aqui já juntos, galera. Simbora então, olha só, os controles são bem fáceis. É só mexer pro lado aqui, ó, e meter a bala na cara do zumbi, mano. Olha que da hora, mano. Olha só, tô com uma Glock aqui, mano. Mete a tiro aqui na cara do zumbi, mano. Olha só, deita meia dúzia aqui já. E a gente vai atirando e ele vai recarregando automaticamente, tá? Então você posiciona pra atirar e já solta o analógico pra ele continuar atirando. Olha só, é bem simples. Controles bem fáceis pra você jogar, tá? Tem skins pra você desbloquear. Tem novas armas também. Eu vou... Ai, caramba, olha o zumbi vindo. Eu vou morrer a primeira vez aqui pra vocês verem tudo que tem na loja pra gente desbloquear aqui, tá? Tem muita coisa bacana, galera. Tem dois mapas já e ele pretende continuar desenvolvendo esse jogo, tá, pessoal? Então já capricha no like aqui embaixo e já ajuda aí o meu brother, cara. Ele desenvolveu esse jogo todo sozinho, galera. Olha só que top, hein? Os efeitos muito bacanas, os gráficos bem leves pra você jogar em qualquer celular. Ah, morri a primeira vez aqui, cara. Ó, fiz 400 pontos. Vamos lá pro menu então pra vocês verem aqui, ó. Tem aqui o shop, então aqui a gente pode comprar novas skins. Eu já tenho algumas aqui, tá, galera? Vou colocar aqui, ó, a skin aqui, ó, do cara, o Rambo aqui, sei lá o que bicho que é isso aqui, mano. Vamos colocar essa skin aqui e já vou colocar uma arma melhorzinha pra vocês verem. Vou colocar aqui então uma 12, cara, uma shotgun. Vamos colocar ela aqui pra ver se ela é melhor, tá? Vamos ver se vai carregar o novo mapa. O segundo mapa, aliás, o mapa do deserto. Carregou o mapa da floresta aqui, ó. Vamos meter a bala neles então. Olha só, mano. Cara, essa shotgun é muito forte, mano. É dois tiros só nos mais fracos. Olha isso, nossa, um só nesse aqui. Bom demais. Ele tá vindo correndo. Toma, me derrubaram aqui. Uau. Só de passar, já mete o tiro na cara dele, olha só. Vejam que eu fiz um score aqui de 3.700 pontos, mas foi com uma arma muito melhor, uma AK-47 eu usei, tá? Vamos lá, mete mais bala. Tá vindo um monte agora, cara. Tiro, tiro na cara. Toma, tome bala. Ah, destruiu aqui a minha barricada. Vamos ver se eu pego o mapa do deserto, galera. Vamos trocar aqui a minha skin, ó. Vamos colocar aqui a skin, vamos comprar uma nova, tá? Vamos comprar essa aqui de 3.000 pra ver. Ah, mas skin feminina, cara. Uma skin feminina eu não quero. Vou comprar outra de 3.000, então. Aí, olha aí que top. Skin de aventureiro. O que, que é isso aqui, ó? Aparece aqui na tela. Olha só, cara, que bacana. Um xerifão aqui. E vamos pegar a minha arma aqui, então. A minha AK-47, queridíssima, galera. Vamos equipar ela aqui. E bora pro tiro. Bora pra bala aqui matar o zumbizão, mano. Olha só. Carregou o mapa do deserto. Olha aí que top. Cowboy no deserto, mano. Cadê o zumbi? De onde é que eles vêm? Olha lá, lá de cima da cabana. Mete a bala neles, cara. Lá vem mais um, olha lá, tiro na cara. Toma, deitou. Olha, a AK é muito boa, mano. A AK é muito forte. Tome, zumbizão. Ó, não deixa chegar perto, não. E você pode configurar nas opções a sensibilidade do seu cursor aqui, do seu movimento, tá? Tá vindo um lá. Toma, ai, aqui na minha frente. Quase, por pouco. Olha, tá vindo aqui. Tá me atacando aqui já. Caramba, mano. Sai fora. Beleza. Carrega, carrega. Vamos, cowboy. Vamos, xerife. Carrega essa arma aí, mano. Ih, caramba. Vamos, carrega essa arma, cara. Deixa eu chegar. Ih, tá me atacando. Ai, tá me atacando aqui, cara. Sai, sai fora. Ah, vai, carrega logo. Ah, morri, mano. Ah, caramba.
1.590 pontos. Olha só, então, como eu falei pra vocês, tem aqui as opções pra você mudar a sensibilidade aqui, ó. Colocar mais sensível pra tirar a música, se você quiser. E melhorar os gráficos também. Vamos ver se ele vai rodar aqui com qualidade high aqui. Vamos... Vou colocar no low mesmo, deixa no low. Vamos lá, mais um round aqui do deserto. Simbora. Ó, lá de cima da casa dá pra acertar mais de longe, ó. Beleza, carrega, carrega, carrega. Eles descem o morro, já desce morrendo. Já desce morrendo. Ó, e cuidado, olha pros lados, hein. Olha pros lados que vem os do lado aqui, ó. Ih, caramba, olha só, esse aqui é mais forte. Eita, carrega ligeiro. Carrega, carrega. Olha quanto que tá vindo agora. Ah, meu Deus. Deitei, deitei. Deitei mais um, mais outro. Boa, boa. Bora, cara, bora, bora. Ligeiro. Ah, carrega essa arma logo, cara. Tem que colocar pra carregar mais rápido, hein. Olha isso, vamos, vamos, vamos. Deita, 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 deita. Ah, não vai dar não. Morri, galera. Top demais, espero que vocês tenham curtido essa gameplay aqui. Aqui embaixo na descrição tá o link pra você baixar o jogo e deixar o seu joinha aqui embaixo nesse vídeo. E a sua avaliação 5 estrelas lá caprichada pra ajudar o Amaro, beleza? Espero que tenham curtido, um forte abraço, fiquem com Deus e até mais, valeu!